E rapaziada, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no meu canal do YouTube. Gente, hoje nós estamos nessa casa aqui, que é um chalé, que ela tá aparecendo aqui no fundo. Não sei se vai dar pra ver muito, mas vocês vão ver. Tá eu, o Lucas e... Aí o que? Aí eu. Ah, sou eu de Mocó. Bora. Então vamos entrar lá. Tô jovem pra você, cara. Dá o grandão aqui. O que você quer? Eu quero esse grande aqui. Ui, bora. Quer que eu vá na frente? Vai na frente? Ah, pode ir. Pode ir? Licença? Então, deixa, eu confio em você. Aí então B.O., hein? Ô, não era me ter ido lá em casa colocar... Ah, não, não, era não. Colocar o tênis. Licença. Ih. Nossa, que da hora. Ó, bem que a moça falou mesmo que tinha um morador de rua vindo aqui. Aqui, essa parte de lá é a sala. Olha você ver que tem as paredinhas. Porque não é só uma casa, é um chalé. Da hora. Cuidado. Ele é fechado, hein? Fechado. Ó, tem que desandar também. Lá em cima, por exemplo, agora. Deita aí. Dele. Essa parte aqui, ó. Oi! Ó, aqui ó, tem um quarto, tem um banheiro e tem outro quarto lá. Já tem que tomar cuidado. Ele tá falando che. Não, será que é vento isso? Mas a porta fica assim, ó. Ó, tipo, se subir nós dois e uma pessoa correr, não vai ter como. Por causa da escada, tem que subir um. Peraí, deixa eu colocar aqui. Tem que subir um, o cara vai lá, pega a minha câmera aqui, pode ir lá. Ah, peraí, eu vou dar um deslocação. Tá. Mas fica na contenção. Então, na hora que você corre, mano, você... Ih! Ô! Opa! Pra pegar o copo. Opa! Tá limpo? Nossa, cartinha. Tá, pega. Eu que abri agora. Nossa, jural, por você que já cheguei assim, eu posso já. Ó, só que nós temos que tomar cuidado com o seguinte, ó. Vamos nesse quarto. Você já olhou aqui? Já, mas vamos nesse quarto aqui primeiro. Ó, tá vendo esse quarto aqui, ó? Ah. Ele tem um grau ali. Esse pra não ir. Não, tá suave, tá suave. Mas tem um outro quarto, né? Lá fora, a rua. E rapaziada, é o seguinte. Tipo, é um chalé muito legal essa casinha. Tipo, é bonitinho tudo. Mas pode ver ali, ó, tem roupa. E lá embaixo tinha fogueira. Tem um outro quarto aqui, ó, que também tem um esconderijo. Tem meio que tem um esconderijo no quarto, sabe? Aqui, ó, do seu lado esquerdo aí, ó. Tem nada, né? Nada. Tipo assim, ó, olha aqui pra você ver. Nossa, que quarto quente. Olha aqui pra você ver. Opa. Tem nada. O cara ficava aqui, ó, tipo, onde eu tô. Ó, olha ali. Ali em cima. É melhor um cara ficar aí. Eita, mano. Tem um Quer pezinho? Quer sapo. pezinho? Pra você enfiar a câmera lá? Pra nós ver o que tem? Ai, que tem um bicho. Cuidado com o urubu. Não, é melhor não. Você não quer enfiar a câmera lá, não? Outro vídeo. Demorou. Outra hora vai lá. É, já outra sei. Vamos voltar de dia. A gente volta de dia pra colocar a câmera lá. Isso aí. Demorou? Demorou. O que nós faz agora? Vamos ver o fundo ali? O que tem aqui no fundo? Ah, tem um bagulho lá, ó. Tem lá, ó. Ó a porta, ó a porta. Tá, porra, o tamanho do pitbull ali. Aonde? Na casa do vídeo. É, viado, o pitbull é gigante. Não mostraram, mas um pitbull gigante. Meu Deus.
Mano, esse cachorro pula esse muro, velho. Mano, se ele pula esse muro, não ia dentro desse quarto aí, né? É. Vamos descer? Vamos. Mano, esse cachorro é gigante. Eu não devia ter voltado pra cara lá. Mano, esse copo sozinho, girando. Então, eu tava reparando nisso também. Tá cuidado aí. Olha aqui que brisa. Olha as ideias do copo. E tipo, não tá nem ventando. Você não deu cigarro? Mas cadê o carro? O copo não tá nem ventando. Uma casa. Não vai aqui? Não vai aqui? Já foi, já não é? Eu fui. Você foi? Já. Deu uma mostrada só. Ah, velho, você estragou o copinho, mano. Foi sem Mano, querer. vamos sair daqui, essa casa tá muito estranha. É, vamos. Vamos. Tá se genendo todo. O quê? O que foi? Tem uma luz ali? Ah, não, é nós mesmo. Disfarce. Mano, o que você achou? Tudo queimado. Tipo, deve ter uma história louca por trás. Vai saber, né, velho? Aqui, a Mil Cotas, quando eu vim, teve uma mulher que comentou, falou que morou exatamente nesse chalé. Eu não lembro quem, ou certo agora, mas ela falou que morou aqui. E quando ela morou, mano, era muito bonitinho. Muito. Bom, parece que nada vai fazer agora. Vai marcha? Vamos. Bora. É isso. Gostou? O que a pessoa faz? Deixa o like, se inscreve e ativa o sininho de notificação. Deu uma. Exatamente. Deu uma travada, né? Uma travadinha. Uma foto. Não, terminar de ficar do vento. Ah, é. Ah, então já terminei. Já terminou? Já. Então tá certo, vou iniciar. Não terminei não, calma. Eu vou iniciar o meu. Tá. Vou gravar um. E rapaziada, vai também no canal do Lucas, que tá Lucão YT, isso. E o Instagram dele que é a mesma coisa. E o meu também. O meu é a mesma coisa do canal, mesmo nome. Isso aí. É isso. O bicho pesado dessa câmera, hein?